Fala galera, estamos aqui para mais um vídeo do que a gente vai fazer um barulhinho bem estranho. Aí deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Ai, ela é muito engraçada. Tô com bigode. Nossa. Vai, de novo. Galera, eu fiquei... Isso vai virar meme. Eu esqueci de falar. Compartilhe com seus amigos. E veja o vídeo do geladinho gostosinho. Que é o Danone do Pony. Aí, gente, essa merda aí tá pronta? Tá pegando.